E parece que nunca vai acabar, hein, gente? Socorro. Oi, pessoal, aqui é a Natasha Chanoski, seja muito bem-vinda a mais um vídeo deste canal maravilhoso. E hoje eu tô aqui pra um vídeo que, assim, muitos de vocês pediram. Esses dias lá no meu Instagram eu coloquei uma caixinha de perguntas perguntando pra vocês sugestões, pedindo sugestões do que vocês queriam ver aqui pelo canal. A maioria das pessoas pediu vídeo arrumando quarto, arrumando prateleira, armário, enfim, coisas assim. Nesse momento de pandemia, eu já postei um vídeo meio nesse estilo, arrumando o meu quarto bem por cima. E nesse vídeo, eu falei que eu tava precisando, assim, fazer uma geralzona, assim, no meu quarto. E perguntei se vocês tinham interesse que eu compartilhasse isso com vocês. Vocês super apoiaram. E hoje a gente vai começar pela minha estante, onde eu guardo os meus DVDs, que tá uma bagunça, com coisas de arquitetura, meus DVDs, coisa de cabelo, enfim, tem um monte de coisa lá que eu nem sei tudo que tem. Então é isso, se você gosta desse estilo de vídeo, já não esquece de deixar seu like, de se inscrever aqui no canal, caso você ainda não seja inscrito, ativar as notificações, enviar esse vídeo pra alguém que também goste desse tipo de assunto, que todas essas ações apoiam muito o meu trabalho. Então é isso e vamos lá! Gente, eu quero também fazer uma limpa, sabe? Eu vou tentar sempre pensar. Eu quero e eu vou reassistir esse DVD pelo menos mais umas 2, 3 vezes. É isso que eu vou focar. Sim, gente, só uma e já deu tudo isso de DVD. Então, e Blu-ray, né? Tem série de Gossip Girl, tem série de Rebelde. Ih, derrubei um monte ali. Nossa, gente, olha só isso, que horror. Eu peguei essa revista lá na biblioteca que eles estavam dando. Volta e meia eles fazem uma limpa por lá. E quem me acompanhou aqui nos últimos dias, principalmente lá no Instagram, viu meu sofrimento com orçamentos e aquelas tabelas que não acabam mais, né? Temos orçamentos aqui nessas revistas. Só que elas são bem antigas, sabe? E eu peguei acho que uns 2 anos e eu nunca li. Eu acho que eu vou doar também, porque, cara, eu não vou ler e eu tenho que parar de ser acumuladora. Ai, isso dói tanto meu coração, gente. Eu sou muito acumuladora com essas coisas, sério. Mas não, o foco é eu liberar espaço. Esse é o foco. Mas meu objetivo é não colocar nada dessas coisas aqui naquela lá de cima, porque eu quero colocar toalha e roupa de cama aqui, sabe? Pra deixar alguma coisa no meu quarto, que essas coisas estão só lá no quarto da minha mãe e fica meio ruim. Aqui é meu banheiro, então é bom ter essas coisas aqui também de fácil acesso. Que às vezes ela ainda tá dormindo, eu preciso de uma toalha, coisa assim. O, assim, master ideal seria eu conseguir liberar esses dois. Mas se eu conseguir liberar um, já tá bem legal. Aqui, gente, eu tenho medo que tenha aranha. Sério. Analisando, esses DVDs estão limpos, aqui falta limpar ainda, mas daí eu comecei a analisar essas coisas pra já ir fazendo uma limpa, sabe? Porque não adianta nada só
limpar os DVDs e não tem espaço, né? Não tem onde colocar. Ali são coisas que eu quero manter e ali são coisas que eu vou doar daí. Então eu tô meio que me organizando assim. Tá bem bagunçado, né? Mas eu me entendo aqui. Aqui são coisas de francês, ali são colagens que tem que colocar em outro lugar. Enfim. Esses daqui meu tio que me deu, que ele fez desenho técnico há muito tempo atrás. E olha só, gente, é gigante. Esse daqui talvez eu use de decoração. Quem sabe colocar uma tinta acrílica nele seria legal. Mas esses daqui eu vou doar daí. Olha só, gente, todo mundo quase tem uma caixa com material de maquete, sabe? Só que olha o que tem na minha. Tem tipo uns pedaços muito pequenos de papel. Tem umas texturas legais, só. Mas acho que eu vou jogar tudo fora. E pior que eu nem sou, tipo, acumuladora de outras coisas, sabe? São coisas bem específicas, tipo papel. Me conta aqui nos comentários desse vídeo se você é do tipo acumuladora de papel, que nem eu, ou não. Tem uns DVDs, deve ter tipo uns 5 ou 6 que eu separei pra dar já. E tem umas capinhas vazias também. Mas tá tudo uma bagunça, né? Mas vamos lá. Logo conseguiremos. Joguei aquela minha caixa de maquete fora e agora eu tô com duas opções de futuras caixas. Vou ver qual tamanho é melhor. A preta é um pouco maior, mas a rosa tá mais bonitinha. Aqui de maquete já tá tomando forma, tá vendo? Essas colas aqui tem outro lugar pra pôr. Todas as minhas colas nesse negocinho. E essa aqui já tem que jogar fora. Gente, olha só, tirei agora aquele espaço que tava com DVD ainda, já passei pano em todos. E aqui eu vou deixar livre, né, tô só usando de apoio nesse momento. Eu pretendo encher tudo ali atrás com série e aí colocar filmes que eu mais gosto na frente. Então, comédia romântica, clássicos, coisas assim. E vai ficar difícil de pegar em séries mesmo, mas acontece que, bom, eu não pego com tanta frequência, né? Em minha defesa, eu até tava assistindo The O.C., então eu ainda assisto elas. Mas, enfim, vou fazer dessa forma pra conseguir liberar esse espaço aqui. Tô até sem fôlego, gente. Coloquei esse casaco que eu tava com frio, agora eu tô com calor de novo. Ai, cansada.
Quem acompanha o canal sabe que agora eu tô lendo Gossip Girl, né? Eu vou querer reassistir a série depois. Mas acho que eu não vou precisar dos DVDs porque ela ainda tá na Netflix, né? Mas caso ela saia até lá, eu tenho eles aqui. Olha, gente, é isso daqui que eu quis explicar pra vocês. Agora eu vou colocar DVDs aqui na frente e vou subir também 3 colunas. Gente, eu podia deixar assim também, só que deixando em pé eu consigo colocar mais. E aí é fácil de pegar também quando eu quiser. Gente, olha só, ficou assim. Com certeza é minha prateleira preferida. É basicamente tudo que eu amo assistir. Comenta aqui embaixo quais títulos que você viu e amou, assim, que você também ama assistir. Eu vou adorar saber. É, aqui ficou as coisas um pouco mais infantis, entre aspas, assim. E aqui tem uma mistura, né, de musical e também de mais ação. Aqui tem musical, só que ainda falta todos os Blu-rays e coisas de computador, gente. Não tava esperando por isso. Achei que ia dar certo, sabe? Mas vamos ver o que a gente vai fazer. Gente, aqui do lado continua aquela bagunça. Aquele DVD ali tem que pegar lá embaixo, que ele tá sem o DVD que a gente tava assistindo. Agora é hora de arrumar tudo isso daqui e nada vai poder entrar no armário, né? Então, só quero ver onde que eu vou colocar essas coisas realmente. Gente, então esse foi o resultado final. É, eu preferi organizar dessa forma, ó. Eu deixei as roupas de cama aqui, toalhas aqui. E eu deixei já no joguinho, sabe? Aqui tem um sobrelençol, um lençol e as fronhas. Fronhas, lençol e sobrelençol. Porque quando eu vou usar, daí eu pego o joguinho e já levo pra lá. Do que separar lençol, sobrelençol e fronha, sabe? Achei que assim ficava mais prático. Coloquei pouca coisa mesmo, porque não tem necessidade de colocar mais. E aqui também coloquei só 2 toalhas de cada, justamente porque não tem necessidade de colocar muita coisa. Tava até reparando que eu acho que se dobrasse as toalhas mais na horizontal, assim, elas caberiam tudo aqui. E isso é bom, porque caso em algum momento chegue outra coisa, dá pra guardar aqui nesse canto, que sobrou bastante espaço daí. Mas o objetivo é deixar o armário mais respirando, né? Não afogar tanto ele como tava antes. Então, pretendo deixar assim mesmo e fiquei muito feliz com o resultado final. E aqui embaixo, o que eu fiz? Ali, eu deixei alguns papéis, assim, que ainda dá pra usar. Blocos, coisas assim, maiores, né? A maioria é A3, então achei bom deixar ali. Porque é uma prateleira um pouco grande, então não precisa dobrar o papel nem nada. Mas eu deixei só isso mesmo e alguns outros materiais de maquete. E quem olha pode até pensar, nossa, mas é um armário meio guarda tudo, né? E, cara, é justamente isso. Tem toalha, tem DVD e tem papel de arquitetura. Mas é um armário muito funcional, porque, bom, meus DVDs só tem esse lugar pra guardar. É, toalha e roupa de cama, tá dentro do meu quarto, perto do banheiro, então super funcional.
E as coisas do papel é porque cabe ali um A3, sabe? Então é muito bom de conseguir guardar ele sem dobrar nada, coisa assim. E tá perto também da onde eu trabalho e faço maquetes quando eu tô na faculdade. Então é extremamente funcional e é bom porque é isso que dá certo pra mim, sabe? Então organização também de coisas, também é a mesma coisa que a nossa organização pessoal. É pessoal e vai de cada um pra cada um. Ó, esse daqui é um feltro que a gente comprou uma vez pra um trabalho lá no primeiro período. Aqui tem aquela minha caixinha lá de fazer maquete. Tem alguns papéis, lixa, bucha, cortiça, um pedacinho só. E palitinhos, enfim. E nessa outra caixinha branca eu separei as coisas de tinta e coisas assim que eu tinha. Também algumas coisas de maquete, que a gente acaba nem usando tanto, mas que eu ganhei de uma amiga minha que fazia arquitetura também, e ela usava na faculdade dela. Então, meus professores não gostam tanto, por exemplo, dessas arvorezinhas de bucha muito verde, assim, porque, digamos que parece muito árvore, eles gostam de coisas mais conceituais, sabe? Mas eu vou deixar guardado aqui pra caso eu precise, sei lá, no TCC ou em alguma outra matéria mais pra frente. E essas coisas aqui eu vou doar, ainda não vi exatamente pra onde, coisas assim. Aqui eu vou doar lá na minha faculdade, quando as aulas voltarem, vou colocar elas dentro de um plastiquinho, alguma coisa assim, que às vezes eles dão pros alunos e coisas do gênero. Isso daqui era do meu tio, então eu vou perguntar pra ele o que se ele ainda quer, alguma coisa assim, porque eram coisas bem antigas e que eu acabei nem usando, nem precisando. Aqui foram os DVDs que eu separei, que eu não tenho mais interesse, e The Sims eu não consigo mais jogar, que triste. Podia ter separado mais? Podia, mas achei que já foi uma grande evolução, na verdade. E aqui, gente, são coisas de papelaria que eu preciso colocar dentro desse armário, que em outro vídeo de organização a gente vai mexer nelas. Então não esquece de se inscrever aqui no canal, de ativar as notificações pra ficar por dentro de quando os próximos vídeos vão sair e você acompanhar tudo bem de pertinho. Então é isso, beijinhos e até o próximo vídeo.